estudantes de segundo e terceiro ano, tudo bem? Estamos prontos para mais uma aula de matemática. E vocês? Hoje, aula 26. Eu sou a professora Janaína. E eu sou a professora Maria Tereza. Vamos lá organizar os materiais para a aula de hoje? Então, providencie, por favor, o caderno ou folhas para fazer os registros, lápis e borracha, e tampinhas e palitos, caso você tenha em sua casa. Então, nós vamos dar um tempinho e daí organizem tudo. Pronto para a aula de hoje? Vamos lá? Então, o tema da nossa aula hoje é resolução de problemas, grandezas e medidas. Vamos fazer esse registro lá no caderno ou na folha? Então, vamos lá. Vamos colocar a data, dia, mês e ano do dia que você está assistindo. Matemática, aula 26. E o título, grandezas e medidas. Então, vocês vão ter também um tempinho agora para registrar o título da nossa aula de hoje. Registrado? Então vejam só. Anotaremos o sentido da nossa aula de hoje, grandezas e medidas. Vamos nos lembrar das aulas anteriores? O que estudamos em grandezas e medidas? As medidas de comprimento, as medidas de massa, as medidas de tempo e também as medidas de capacidade. Vamos nos lembrar neste momento dos símbolos que representam cada uma dessas medidas. Vamos anotar novamente? Vamos vendo junto aqui com a professora. Medidas e símbolos. Medidas de comprimento. Quais que a gente abordou na nossa aula anterior? Ah, faz tempinho já, algum tempo a aula de medidas de comprimento. Quem lembra aí? Isso, nós estudamos sobre o metro, que o símbolo é representado pelo M minúsculo. Estudamos também o quilômetro, que é uma medida maior, 1000 metros, representado pelo KM minúsculo. Estudamos os centímetros, que são as divisões menores do metro, pequenininhos, 100 pedacinhos dentro de um metro, são centímetros. Registramos com um C e um M minúsculo. Medidas de tempo. Quais são os símbolos que representam as unidades de medida do tempo que estudamos? Hora com H minúsculo e min do minuto, tá bom? Registrando assim de forma com letras minúsculas também. Também estudamos medidas de massa e as unidades de medida. Quais são os símbolos? Kg minúsculo para quilograma e G minúsculo para o grama. E o grama, lembrando, que é a parte menor do quilograma. As divisões pequenininhas que tem dentro do quilograma, porque o quilograma representa 1000 gramas. E a última, medidas de capacidade. Quais são, então, os símbolos das unidades de medida de capacidade? O litro,
Apenas este a gente representa com letra maiúscula, para que não haja confusão quando vemos este símbolo em alguma embalagem. E também o mililitro com M, que representa o mil, e o L, que representa o litro. Por isso, mililitro, que quer dizer mil pedacinhos dentro do litro. Tá bom? São as unidades menores. Aqui, então, a gente vai deixar um tempinho para que vocês registrem no caderno e se lembrem de todas essas unidades de medidas já estudadas, porque no decorrer da nossa aula, estes símbolos aparecerão, tá bom? Daqui a pouco a gente volta. Anotado aí? Então vamos resolver problemas dentro do universo das grandezas e medidas? Vamos juntos? Vamos lá. Professora Maria Tereza. Então, nossa primeira atividade. Observe os produtos a seguir e relacione-os com os seus respectivos instrumentos de medida. Então vamos ver quais os produtos que nós temos aqui na tela. Nós temos um pacote de arroz de 5 kg. Nós temos um rolo de tecido e temos duas garrafas contendo suco. E quais os instrumentos que nós temos? Um recipiente graduado, uma balança e um metro de madeira. Então, eu quero que você analise aí na sua casa. Vai pensando aí, passando o dedinho, né, na tela, com qual produto você vai relacionar com qual instrumento. Tá bom? Então, vocês já fizeram? Olha só. Então, o pacote de arroz, que é o nosso produto, nós vamos ligar no instrumento balança, porque é a balança que nós utilizamos, então, para descobrir o peso dos produtos, certo? Próximo, o tecido. Vou utilizar um metro de madeira. Então, se eu quero uma determinada metragem do tecido, eu vou utilizar um metro para poder fazer essa medição. E para eu descobrir a capacidade dessas garrafinhas de suco, eu vou utilizar o recipiente graduado. Bacana, né? Lembraram de tudo isso? Então, como que ficou, professor? Então, vamos lá. Então, lembrando, os produtos, nós vamos utilizar a balança para descobrir a massa, esse peso, né, de cada produto. O tecido, nós vamos utilizar um metro de madeira. E o suco nós vamos utilizar o recipiente graduado, como nós vimos nas aulas anteriores, certo? E agora mais um problema. Vamos ler juntos? Maria Clara e Maria Luísa precisam descobrir quanto pesa o cachorro Tiquinho. Como o Tiquinho não para sozinho sobre a balança,
resolveram fazer desta maneira. Acompanhem aqui como as meninas resolveram este problema. Primeiro, Maria Clara subiu sobre a balança e o Tiquinho ficou ao lado. Maria Clara verificou que seu peso seria 56 quilogramas. Isto, então, corresponde à massa corporal da Maria Clara. Depois, Maria Clara pegou o Tiquinho no colo e verificou que o peso da massa dos dois juntos marcou, então, a balança 78 quilogramas. A Maria Luísa também fez da mesma forma. Subiu sobre a balança e verificou seu peso. Então, a sua massa corporal pesa 47 quilogramas. Tiquinho estava ali ao lado da balança também, aguardando. Depois ela pegou o Tiquinho no colo e verificou que os dois juntos pesam 69 quilogramas. Bem, como vamos organizar este problema? Ali está, então, todas as pesagens que Maria Clara e Maria Luísa realizaram. E vamos perguntar a vocês, qual é o peso de Tiquinho? Verifiquem como ficou o peso do Tiquinho no colo de cada uma das meninas e como era o peso de cada menina delas sem o Tiquinho. Vamos deixar um tempo para vocês resolverem. Daqui a pouco a gente conversa. Resolver este problema. Qual estratégia vocês utilizaram? Para resolver aqui, vou convidar vocês a acompanhar aqui conosco. Olha só, vou deixar aqui de ladinho, vou fazer de duas formas a princípio. Pela operação, acredito que muitos de vocês tenham feito com operações, e também representando aqui com as quantidades, por meio dos palitos. Bom, então vejam só. Eu pegarei primeiro o peso de Maria Clara com o Tiquinho juntos, que deu 78 quilogramas. Vou tirar deste peso dos dois o peso apenas da Maria Clara. Por quê? Porque o que sobrar vai corresponder ao peso do Tiquinho. Foi assim que vocês pensaram? Vou fazer então uma subtração. Vamos lá então? Vamos, vamos juntos com palitos? E com a operação ali na nossa tela,
Vou representar, então, 78 aqui com os palitos. Vou pegar de dezena em dezena. Vejam. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Vou pegar alguns palitos soltos. 8 unidades. 1, 2, 3. Deixa eu trocar esse aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 78. Vou tirar do 78, 56. Bom, mas como faremos juntos a operação e as quantidades, farei desta forma. Começarei pela ordem da unidade. E o que temos na ordem da unidade? 8 menos o 6. Então, eu pegarei apenas as unidades de palitos. Tenho 8 palitos. Tirarei 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deixo ali separado. Deixo aqui o que sobrou. Agora irei para... Vamos conferir ali na nossa tela. O que que sobrou? Sobraram 2 palitos. Então, registramos ali. Agora vamos para a ordem da dezena. Temos 7 dezenas e, tiraremos delas 5 dezenas. Então, aqui estão as 7 dezenas. Tirarei 5 dezenas. 1, 2, 3, 4, 5. O que que me sobrou? Sobraram 2 dezenas. Vamos registrar ali. Vamos comparar para ver se ficou igual. Uma dezena mais uma dezena, 2 dezenas. 20. Mais 2 palitos soltos. 22. Corresponde, então, a 22 o quê? Quilogramas, que estamos falando do peso da massa do corpo do Tiquinho. O que é 22 quilogramas, então? Quanto o Tiquinho pesa? Precisamos fazer também com a operação da Maria Luísa? Vamos fazer para ver se confere se o Tiquinho realmente pesa 22 quilogramas? Olha lá, da Maria Luísa, então, seria 69 quilogramas menos 47 quilogramas, que é o que a Maria Luísa pesa sozinha. Vamos fazer aqui novamente. Representarei, então, 10, 20, 30, 40, 50, 60 e 9, 69. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 palitos soltos. Então, quanto pesa o Tiquinho e a Maria Luísa juntos? 69 quilogramas. Vamos começar pela ordem da unidade. 9 menos 7. Aqui estão os palitos soltos que representam a ordem da unidade. Vou tirar destes 9, 7 palitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vejam o que sobrou. Vamos colocar ali na operação. 9 menos 7, 2. E na ordem da dezena? Tenho o 6, que representa o 60. Do 60, eu tirarei 40. Ou seja, 6 dezenas, que eu retirarei 4 dezenas. 1, 2, 3, 4. E o que sobrou? Vamos marcar ali. Vamos conferir. 10, 20. Mais 2, 22. 22 o quê? Do que estamos falando? Quilogramas. Olha lá o símbolo. Então, resposta do nosso problema. Tiquinho pesa 22 quilogramas. Conseguiram fazer? Fizeram desta forma? Utilizaram a operação? Utilizaram as tampinhas, os palitos de vocês? Todas as estratégias são excelentes, são válidas. É assim que a gente, né, faz com que vocês tenham muita vontade de resolver problemas. Ou seja, a gente tem muitas possibilidades de resolver. E eu quero fazer de mais uma forma. Vamos usar aquele instrumento que vocês já conhecem, a reta numérica. Esta aqui, né, começa do zero, vai até o 100. Será que dá para fazer uma subtração nesta reta numérica? Vamos ver? Bem, o peso, então, de Maria Clara junto com o Tiquinho corresponde a 78 quilogramas.
Então, o que é o 78? A partir do zero, marca lá pra gente, por favor, professora Maria Tereza, 78 quilogramas. Aqui. Isso. Eu verificarei apenas o peso da Maria Clara, que é 56 quilogramas. Então, Maria Clara pesa 56 quilogramas. Qual será o peso de Tiquinho? Esta diferença. Vou contar a partir dos 56. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 quilogramas. Confirmado. Tiquinho pesa 22 quilogramas. Gostaram? Vamos para mais um problema? Vamos lá. Agora nós vamos conhecer o Miguel. O Miguel, ele quer encher com água a piscina de sua casa. Para isso, a sua mãe usou 3 vezes cada um dos baldes. Qual é a capacidade total da piscina? Então vamos verificar aqui. Nós temos um balde com capacidade de 40 litros, outro balde com capacidade de 30 litros e o terceiro balde com capacidade de 20 litros. A mãe dele encheu cada um deles 3 vezes. Então, eu vou dar algumas sugestões. Vocês podem utilizar desenho, vocês podem fazer o cálculo, vocês podem usar os materiais que vocês têm aí, tampinha, palito, para resolver essa situação. Tá? Um tempinho para vocês e já voltamos. Estratégia que você utilizou para resolver esta situação problema. Vamos lá? Então, eu tenho o balde de 40 litros. A mãe dele utilizou 3 baldes. Olha só, eu vou usar primeiro o desenho. Então, nós registramos aqui 3 vezes o balde de 40 litros. Mas para quem usou o cálculo, como que vocês fizeram? Vamos lá? Veja só, nós registramos 40 mais 40 mais 40 litros de água. Resolvendo então esse cálculo, o que nós encontramos? 0 unidades mais 0 unidades mais 0, 0 unidades. E as dezenas? 4 dezenas mais 4 dezenas mais 4 dezenas, nós temos um total de 12 dezenas. Olha só! Quantos litros nós conseguimos, então? 120 litros. Mas isso apenas com um primeiro balde. Ainda nós temos que repetir o processo para os outros dois. Vamos lá? Professora, só uma pergunta. O que significa 40 litros?
é a capacidade total deste balde. Tá, e como a gente encheria esses 40 litros ali? Então, com alguns dos instrumentos aqui. Nós temos aqui esta jarra, certo? Então, esta jarra tem a capacidade de 1.000 mililitros ou 1 litro. Lembram que é a mesma coisa? Então, eu precisaria de 40 jarras desta para poder encher apenas um balde, certo? Mas aqui, no total, nós temos 120 litros. Quantas vezes eu teria que repetir este procedimento? 120 vezes. Com a jarra. Com a jarra. Para quem não tem o balde, né? A gente pode utilizar, então, a jarra. Então, tá. Bom, agora então, com o segundo balde. Fizemos aqui a representação por desenho, tá? 30 litros no primeiro, 30 litros no segundo, 30 litros no terceiro. Por quê? Porque a mãe dele utilizou 3 vezes cada balde. Agora, utilizando o cálculo, vamos lá. 30 mais 30 mais 30. Vamos somar? Começando pela unidade. 0 mais 0 mais 0, 0 unidades. As dezenas. 3 mais 3 mais 3, 9 dezenas. Então, nós utilizamos ali 90 vezes esta jarra aqui. Caso fosse fazer com a jarra, nós teríamos 90 litros de água para colocar na piscina. E o balde, 3 vezes 30 litros. Isso mesmo. 90 litros. Próximo balde. A capacidade agora deste balde é de 20 litros. O que que significa? Que eu teria que utilizar esta jarra 20 vezes para colocar a quantidade de água necessária para cada balde, certo? Fizemos o registro, então, com o desenho. E agora, utilizando o cálculo. 20 litros mais 20 mais 20. Vamos lá? 0 unidades mais 0 mais 0, 0 unidades. E as dezenas? 2 mais 2 mais 2, 6 dezenas. Então, nós temos 60 litros, certo? Mas e agora? Será que já terminou? Não terminou, né? Por quê? Porque nós temos que fazer o total. Nós temos que descobrir, então, qual que é a capacidade total desta piscina. Vamos lá. Nós tínhamos 120 litros do balde amarelo, de 40 litros, 90 litros no total do balde rosa, mais 60 litros do balde azul. Vamos somar? 120 mais 90 mais 60. Então, organizamos aqui o cálculo e vamos somar. 0 mais 0 mais 0 unidades, 0. Agora as dezenas. 2 dezenas mais 9 mais 6, 17. Como é que nós vamos registrar? 7 dezenas e a centena vai ficar nesta posição. Uma centena mais uma centena, 2 centenas. Então, este é o resultado da nossa situação problema. Então, a capacidade total da nossa piscina é de 270 litros. Já imaginou fazer isso com essa jarra? 270 vezes 1 litro? Pois é. Daria trabalho. Pois é. Então, por isso que a mãe dele utilizou os baldes, que facilitaram bastante a vida deles. Mais um problema. Olha só. No prédio em que mora Gustavo, cada andar tem 3 metros de altura. Olha lá o prédio em que mora o Gustavo. E aqui está o Gustavo. E ele pergunta pra gente, qual é a altura total do prédio? Altura do prédio. Como descobrir? Bom, o problema já nos dá uma ideia de que cada andar tem de altura 3 metros. Vamos tentar lembrar o que seria 3 metros? Eu tenho um instrumento de medida de comprimento aqui, a trena. A gente já mostrou em uma aula anterior para vocês. Vou marcar aqui 1 metro. Veja, se fôssemos ver a altura
de cada andar do prédio do Gustavo seria 3 vezes esta altura aqui de 1 metro. 3 metros. 3 vezes esta altura, esta medida. Tá bom? Só para a gente ter uma ideia. Mas o Gustavo quer saber o total da altura do prédio. E vocês vão tentar descobrir. Utilizem a estratégia que quiserem. Daqui a pouco a gente volta. Resolveram? Descobriram qual é a altura total do prédio do Gustavo? Vamos fazer, de algumas formas aqui, esta resolução? Bem, pensando que cada andar mede 3 metros de altura, e tem quantos andares no prédio do Gustavo? Temos 6 andares. Olha só, 6 andares. Preciso contar, então, 6 vezes esta quantidade. Desta forma, contem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 metros de altura. Contei 6 vezes a quantidade 3. 3 o quê? 3 metros. Também vou resolver com a reta numérica. Acompanhe aqui com a professora. Só um pouquinho. Vamos lá, me ajude, professora Maria Tereza. Sim. Esticar a reta. Iniciando aqui do zero. Tá. Como seria? Vamos multiplicar este 3 6 vezes. Olha só. Considerando aqui o início. Zero. Vou marcar aqui. 3 metros. Deixa eu marcar aqui por baixo. 3. Mais 3 metros. 4, 5, 6. Mais 3 metros. Continuando. 7, 8, 9. Mais 3 metros. 10, 11, 12. Mais 3 metros. 13, 14, 15. Mais 3 metros. 16, 17, 18. Mais 3 metros. Veja, cada pedacinho desse corresponde a um andar do prédio de Gustavo. Então, temos aqui 18 metros representados pela nossa reta numérica. Resolvemos assim também. Viram? Vamos conferir aqui, então, na nossa imagem, se acertamos esta resolução de problemas. 6 vezes 3 metros em cada andar. Corresponde, então, a 3 mais 3 mais 3 mais 3 mais 3 mais 3. 18
metros, o total, a altura do prédio. Resposta do problema, o prédio tem 18 metros de altura. Próximo problema, professor. Então, vamos lá. Juliana, Gustavo e André combinaram de se encontrar no horário marcado no relógio ao lado. Que horas eles chegaram? Vamos marcar? Vamos observar aqui qual foi o horário marcado? Vejam só, nós temos o ponteiro menor no 9 e o ponteiro maior no 12. Isso indica 9 horas, certo? Então, nós vamos fazer juntos, tá? Essa atividade. Então, vamos lá. Juliana, olha só o que ela fez. Ela se adiantou 15 minutos antes do horário agendado. Como é que vai ficar esse horário, então, no nosso relógio? Vamos lá? Vejam só. O ponteiro menor, que indica as horas, ele vai alterar. Por quê? Porque eu vou ter que mexer no ponteiro maior. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Então, nós tínhamos lá 9 horas, certo? E daí, quando eu diminuo 15 minutos, consequentemente, o ponteiro menor também vai ser alterado, certo? É, porque ele ainda não chegou no 9. Isso mesmo. Então, que horário que ela chegou? 8 horas e 45 minutos, certo? E o outro? O Gustavo, olha como ele foi pontual, ele chegou no horário. Então, que horário que ele chegou? 9 horas, exatamente. E o André? Ele chegou 30 minutos depois da hora marcada. Então, nós tínhamos horário marcado 9 horas. 30 minutos depois, o relógio andou e está marcando 9 horas e 30 minutos. E o ponteiro da hora também se move um pouquinho, não é? Isso mesmo, porque ele está se encaminhando para 10 horas. E olha lá então na imagem. 9 horas e 30 minutos. É isso aí, professora? Isso mesmo. Mais um problema então sobre medida de tempo. Giovanna e sua prima foram ao cinema. Olha lá uma placa do cinema. Cine Novo. Olha o filme que está passando. Filme Aventura no Gelo. Olha lá os pinguins, que bonitinhos. Sala 3, onde será apresentada a sessão. Horário, 14 horas e 30 minutos. Que data, que dia que elas estão lá? Dia 21 de fevereiro, que é o mês 2 do ano de 2020. Valor, então, do ingresso, da entrada do cinema, R$15. Conseguimos ler todos estes números porque já identificamos o que cada um representa. Isso aí, vamos lá então. Qual o horário de início do filme? Represente no relógio. Acompanhe aqui com a gente. Temos o relógio. Que hora que começa o filme, então, ali da Aventura do Gelo? Vamos marcar no relógio? 14 horas e 30 minutos. O que é 14? Não tenho 14 no relógio. Lembra da segunda volta, depois que passa das 12 horas? 12, 13, 14. E onde estaria, então, o ponteiro do 14 horas? Próximo do 2. E o dos 30 minutos? Lá embaixo, no 6, que corresponde a 30 minutos. E como podemos observar, o ponteiro da hora também já andou um pouco, ele está exatamente sobre o 2. Este é o horário, então, de início do filme. E qual que é o horário? Vamos ver o que o problema está nos perguntando. Se a duração do filme é de 2 horas, a que horas irá terminar? Pensa nesses ponteiros girando. Já vimos que para se passar uma hora, o ponteiro dos minutos tem que passar por 60 minutos, as 60 marcações que temos no relógio. Depois que ele percorreu esta volta inteira, o ponteiro da hora sai do lugar e vai até a próxima hora. Então, contando, deixa eu utilizar aqui o relógio que a professora Maria Tereza também usou. Contando aqui, horário de início, às 14 horas
e 30 minutos. Vocês estão vendo aí? Vamos pensar então que este ponteiro aqui dos minutos deu duas voltas, porque se passaram 2 horas. Então, deu uma volta inteira, o ponteiro da hora também se mexeu. Ele deu mais uma volta inteira. E o ponteiro da hora também se moveu e parou desta forma aqui. Se estávamos no 14 horas, vamos contar assim, 15 horas, 16 horas. Então, 16 horas e 30 minutos. Vamos ver se é isto mesmo? 16 horas e 30 minutos. Resposta do problema, que horas que acabará a sessão do filme? Às 16 horas e 30 minutos. Vamos agora para o nosso quiz. Vamos lá? Vamos lá. Qual é a medida do comprimento deste lápis? Então, nós temos aqui a imagem de um lápis sobre uma régua. Vamos lá? Rapidinho, pensando. E as alternativas? Isso mesmo. Nós temos a alternativa A, 13 centímetros. E a alternativa B, 11 centímetros. De olho na tela. Rapidinho. Quanto mede este lápis? Olha a dica, né? Nós temos aqui uma flechinha vermelha. Prestem bastante atenção. Resposta, então, professora? 11 centímetros. Quer contar ali para mostrar para eles? Vamos lá. Então, aqui vai ser o nosso ponto inicial, tá? Daí nós vamos começar a contar. 1 centímetro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 centímetros. Muito bem. Próxima pergunta. Fabiano quer anotar a medida do comprimento do portão. Qual das opções abaixo representa melhor esta medida? Olha lá o portão, veja lá como que o Fabiano quer medir. O que seria melhor para representar esta medida? Letra A, opção A, 2 centímetros? Opção B, 2 metros? Ou opção C, 2 quilômetros? Pensei. Vamos lá, não vamos dar dica nenhuma agora. Já sabe o que cada uma representa ali. Atenção. Resposta. Qual se adequa melhor à medida do portão? Letra B. 2 metros. Né? Que foi aquela medida que a professora Janaína mostrou agora há pouco aqui com a Trina. 2 vezes aquela medida. 2 metros. Próximo, professor. Vamos lá. Então, se colocarmos a água de todas as garrafas abaixo em uma jarra, teremos opção A, 1 litro, opção B, 2 litros ou opção C, 5 litros. Vejam que nós temos 5 garrafinhas com capacidade de 200 ml. Vamos lá? Pensando. Já fizemos na aula anterior, nas aulas anteriores, essa atividade, lembram? E a resposta é 1 litro. 200, mais 200, mais 200, mais 200, mais 200 mililitros, nós temos então a capacidade de 1 litro, ou seja, 1.000 mililitros. E mais um, para terminar o nosso quiz. Que horas o relógio está marcando? Opção A, 3 horas e 6 minutos. Opção B, 3 horas e 30 minutos. Opção C, 4 horas e 30 minutos? Vocês já sabem como procurar as horas aqui. Então, tempo para vocês. Rapidinho, rapidinho, rapidinho. Resposta? Letra B. 3 horas e 30 minutos. Olha aqui a contagem dos minutos. Lembraram? Facilitou, não é? E agora, a nossa próxima aula. Mas já? Olha só! Eles estão quebrando a cabeça ali para calcular. Gente, crianças, vai ser muito gostoso, hein? Esperamos vocês aqui na nossa próxima aula de matemática. Foi um prazer estar com vocês. Espero que tenham gostado, que tenham se apropriado, né? Que tenham se lembrado de todas as unidades de medida que conversamos hoje. Medidas de massa, medidas de comprimento, medidas de capacidade e medidas de tempo. Então, ficamos por aqui. Foi um prazer estar com você, professora. Igualmente, professora Janaína. Tchau, crianças. Tchau, até a próxima.